Bahia hoje que não tem o Chiesa, não tem o Maxi, também não tem o Léo Gamalho. Thiago Real, é agora! Cima tricolor aqui na Fonte Nova e em todo o Brasil. De novo lance. Posição legal. Mirou. Apontou. Disparou. Esse aí vai pro DVD do Thiago Real. Que convicção. Que lucidez. Deu tempo de olhar para ver onde é que o goleiro tava. Fuzilou Jefferson Romário. Bahia faz 1 a 0. Thiago Real acertou justamente onde ele idealizou. Falou, vou colocar essa bola no ângulo.